Ele tem uma história que ele tem que contar. Qual? Ele era Patati e Patatá. É. Como assim? Você era do grupo lá deles? Não. O João de Meritique, você acha que... Vão contratar Patati e Patatá. Não, era um amigo meu que fazia as roupas e tal. Ele falou, vamos tentar viver a vida, sabe? E era, eu era o Patatá e meu irmão era o Patati. Entendi. Mas o quê? Quem era que fazia a voz do Patatá? Eu fazia a voz do meu irmão e a voz do Patati. Que eu fazia, ei pessoal, eu sou o Patati e eu sou o Patatá. E juntos nós somos a maior dupla de palhaços do Brasil. E eu fazia a voz do meu irmão e a minha. Ele era tipo, você era um ventríloco do teu irmão na apresentação? Mais ou menos, o meu irmão é pastor, cara. Então meu irmão, ele tinha a dicção do meu irmão. Ele brincava, alô criançada, quem quer aceitar Jesus? Ele falava... Alô, dá glória pra cima, quem quer brincar de bola, sabe? Então eu tinha que... E meu irmão também sempre foi mais malandro nisso, mas ele nunca foi muito solto. E o molequinho, o espiritual? Não, e as crianças, meu irmão. Pegava uma... Teve uma criança que o Patati tem uma flor na cabeça. Ele veio e deu uma porrada no saco do meu irmão, que ele saiu gritando, é homem, é homem, é homem! E a criança em festa infantil parece que tem, sabe? Parece que botou um... Cheirou um quilo de açúcar refinado. Sim. Ela vem trincada, tio, deixa o microfone. E eu aqui, de Patati Patatá. Tendo da alegria, tatá da correção. E a cantinha, deixa o microfone, toma o microfone. Só um minutinho. Titi tá trabalhando. Por isso que veio o nome do podcast. É só um minutinho, cara. Ah, só um minutinho pra dar essa história. É por causa disso que eu ia ficar. Só um minutinho. Titi tá trabalhando. E a criança, quanto mais você não quer falar com ela, mais ela mais te ela quer. A Titi, bom Titi. Saiadinha, criança. Faz isso, aquela cresce um primo, é engraçado. A criança vai te deixar no papo. O sangue fica preso na cabeça. Minha mãe tá vindo, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. E eu fazia um negócio que eu fazia bola mania. Vocês sabem o que é bola mania? Bexiga. Eu fui correndo patati patatá, só pra te... Inteirado. Tem aquela bola mania que é uma bexigona? E a gente vendia aquilo, só que eu só sabia fazer espada e cachorro. Não sabia fazer mais nada, mas a gente vendia. E o macete pras crianças, porque às vezes a criança perdia a linha, né? Aí, pô, tu quer uma espada ou um cachorro? É isso, mas aí tinha um macete. Fala, o que você quer? Você quer um copo, uma espada ou um cachorro? É, criança, um cachorro! Que eu pegava a criança na empolgada. Você empolgado no cachorro. E aí eu falei, e teve um dia que eu fiquei muito empolgado. Eu falei, o que você quer? Como é que tu perguntava mesmo? O que você quer? Você quer um dragão? Uma espada ou um cachorro? Sabe? A criança, um cachorro! Me traz um cachorro, pelo amor de Deus, eu quero um cachorro agora. Eu um cachorro, eu quero um cachorro. Eu fazia dá dois, dá dois. Chegava a criança, ai, que alegria. Aí teve um dia que eu me empolguei muito, que eu falei, o que você quer? Uma espada, um cachorro ou um dragão? Aí fudeu. Aí a criança, um dragão. Eu falei, não, o dragão é feio. Dragão é feio, vamos um cachorro. A criança, um dragão. Eu sabia fazer espada e cachorro. Aí eu fui... A única coisa que eu não sabia era... Não, ninguém eu acho que sabe fazer dragão. O dragão, mas... Aí eu não sabia, eu falei, dragão, cara... Fez um cachorro e falou que era um dragão. Não, eu fiz a espada e falei, vai caçar, filha da puta. Pronto, já resolvi. E a criança em festa infantil, ela junta com os outros amigos e fala, vamos acabar com ele. E aí... E a criança, deixa eu falar no microfone. Eu falei, só um minutinho. Titi tá trabalhando. E a criança tem um negócio, ela quer muito uma coisa. Mas quando ela consegue, ela não sabe o que fazer. Criança, tia, vai! Fala, o que você quer? Dei o microfone pra ela. Aí a criança fica toda sem graça. Falei, ô, é o cacete! Canta uma música, reza um Pai Nosso, fala que é uma tua mãe, faz teu jeito. A criança olhou pra minha cara e falou, só um minutinho. E aí, com essa zoeira, com essa piada, que a gente colocou o nome do só um minutinho. Sim. Virou por causa disso. Porque virou uma piada. É uma piada dele, mas é uma piada da gente também. Só um minutinho. Então, tu fez esse rolê aí. Então, você começou, fez várias partes da comédia, até entreter festa. Fiz. Você odiava cada minuto ou você gostava? Cara, tu sabe que eu gostava? Gostava é o caralho. Não, eu não gostava do dinheiro. Mas eu gostava... Mas tu gostava da comida grátis. O que, salgadinho? Hoje eu engoli os dois, porra. Eu era um só, porra. Eu adorava. Ele é incrível mundo do patatá. De patatá dentro aqui. E eu adorava, irmão. Adorava. Porque assim... Eu sabia que toda festa de um ano ia ter o slide da mãe grávida e cantar aquela música. Antes mesmo de ter um nome... Pim, e todo mundo chorava. E aí ficava eu de patati, meu irmão de patati, eu de patatá. E era no meio da apresentação. No meio da nossa apresentação. Já teve coisa assim de agora vai ter lanche. E aí eu e meu irmão ficava vendidaço e o cara fala, bora patatá, porra. Tô pagando.
E eu ficava, vai comer salgadinho. Uma vez eu zoando, a gente fazia as animações pros pais, era um monte de jiu-jiteiro. Bora, Patatá. Bora, Patatá. Trabalhando, tem as crianças aí, Patatá. Tô te pagando. Fui zoar o jiu-jiteiro, meu irmão, os caras me jogaram pro alto, minha peruca caiu, me bicaram. E eu falei, tem que fingir que tá gostando. Fazia a galinha pintadinha, a crina da galinha era a cabeça. A galinha pintadinha era isso aqui, e aí a crina é a cabeça. Eu ficava... O cara bebaço veio e deu um porradão na crina da galinha. Na assim, tua ó. Cara. Aí eu fiz... Ai! Eu nem... Ele falou, essa galinha cacarejou? Eu falei, ai, irmão! Ô, irmão, faz isso não! Aí o cara, mil perdões, irmão. Minha cabeça, cara, na crina. O cara encheu a mão. Não. Aí o cara achou que não era, não tinha nada. Achou que era uma crina com um nariz e... Sabe, desenhadinha, assim, narizinho? O cara veio, mas encheu a mão. Que bom. Acontece muito merda. E aí foi onde eu falei, não quero... Eu acho que já passou, já. Não quero mais, não. Acontece muita merda, meu irmão. Muita merda. E assim, e foi pesado. Foi uma época pesada, mas eu gosto. Foi boa, foi importante na minha vida.